Ih, ai, é mesmo assim. Ó, o gajo de lá. Bora! Bora! Miguel Afonso. Ó, viste o gajo assim. Aprenda a fazer. Viste como é que é um roubo? Viste o que é um roubo, amigas? Sim, sim, senhora. Compre... É uma barreira. O nosso. Isto parte todo, migas. É lá. Está a vista a largura do salto, migas? Nada a ver. É o que eu estou a dizer. Agora é que isto está a dar a vista. Não é ele. Estraga por tenha esta capa. Não, outro. Aqui é que é fixe. Dá para ver a diferença das coisas. Isto é os gajos com o melhor andamento, vê-se logo, caralho, foda-se, olha lá, mano. Isto mudou 125. Oh, olha, se calhar é 150, vá, mas pronto, mas... Vem, migas. Esquece, é travar. É, travar sabe. Isto é muito grande, ó. Isto é. Então, o quê? Só o voo deste não saltei, ó. Só o voo deste não saltei. É que eu vou saltar. Não sei. Já nem lá para sempre, sei lá. Ah, tu me apuseste a classe toda. Fiz a classe toda, cara. Isto é fodido. Isto assim parece fácil. Isto é fita, sempre é fodido. Espalham, amigas. Mas não se espalham. É, não, mas aqui é bem mais inclinado. Acho que se entravasse com a roda atrás, mesmo assim, acho que não é. Ah, está a tomar. Como é que eles saem do caralho? Caralho. E a minha está. 125, é o que eu digo. Palhaço.
digas que é para fazer uma barulhinha. Puxa! Isto está vivo, está vivo. Vamos dar-se na mão. Olha! Olha! O gajo olhou para ver se conhecia. Olha, vou salto, boys, vem a descuidar. Mas vai dar mais, está a apanhar, acho que é 30 em 30 segundos ou 10 em 10. Já foi. Ah, apanhou bem. Bora! Bora! Vai! Pode ser para a frente dela, para tirar mais. Ai não! Tira-lhe o peso de trás! Ai não! Isto é que puxou por nós! Já é verdade! Bora! Bora! Estás a ver para nós? Já! Já fiscal! Agora foi com a terra. Não vi, já vi o coelho barroca, já vi, agora não, o resto ainda não vi. Lá certo, eu não passei de situação e ia partir logo o dedo a arrancar. Também está cá o outro da gama. É gordo ao caralho. Este vez se dá-se. Olha aí o peão. É uma queda, dá aqui direto. Oh. Desalmado. É de Cardigos, não é? Não, não.
puxa! As manzeiras é que são feias para caralho. Mas com o ar não, e o farol da frente é horrível. É igual da capa até o farol. Não é não, é igual. É igual. As manzeiras é que são bada feias. Deu para isso, cai. Puxa, oh, mano, oh, espera. Estava bem longe. Já tirou os óculos, está fodido. E cá não tive nada. Ah, então o gajo começa a assar.